Oi. Essa planta ela tem um lago do inverno e do verão, né? É. Tá no bom, né? Como é que uma planta dessa vive aqui, né, mano? Tem até flor aqui, né, mano? Hã? Parar, mano. Parar aqui. Pessoal, eu tô morto. Pense como eu tô morto. Mas com certeza vale a pena, viu? A vista é espetáculo. É espetáculo de visão.